Também a gente foi um tempo lá em Trabiju pra falar que era a melhor cidade pra se viver do estado de São Paulo. Vamos imaginar, ele falou que... Imagina não, ele falou que teve um incêndio lá em Trabiju sábado. Tem plantão que é calmo, tranquilo, mas tem plantão que pode acontecer de tudo. E nesse plantão aconteceu algo que a gente não prevê, que é um factual. É, 4 cidades aqui, próxima à região, 2 da região e outras 2 cidades que são de uma outra TV, pegaram fogo no canavial. Então, pra quem que vocês acham que a gente ligou aí pra tentar checar essa notícia? Isso, pro bombeiro. A gente ligou também pra polícia da cidade, pra saber o que estava acontecendo. E aí, a equipe que estava prevista pra fazer uma matéria aqui de São Carlos, dos Jogos Universitários, do Intermed, o que, que a gente fez com ela? Oi? É, a gente pegou, desmarcou os jogos e mandou a equipe pra fazer o factual. Foi lá no meio da cana, eles fizeram imagens, conversaram com moradores ali das cidades e repercutiram um pouquinho o assunto. O que vocês acham que a queimada perto da pista pode causar? Acidentes, porque o motorista tá passando lá e a visibilidade fica ruim. Daí isso aqui é o cartão de memória que o Cine Defício vai pôr na câmera. Então vocês viram o Gabriel filmando agora há pouco a gente. Ele coloca esse cartão lá, vai gravando tudo que ele achar pela frente. O editor de imagem, ele vai receber o texto, o material impresso com uma folha, com as orientações que ele deve seguir. Então, olha, eu preciso da imagem que mostre os alunos de Trabiju em São Carlos. Então, ele vai lá procurar dentro daquele cartão de memória, a melhor imagem, vai colocar na matéria. O que acontece aqui no G1? Todas as matérias que vão para a TV, elas vão para o site, elas estão lá no site, dá para a gente assistir. Tem conteúdo, matérias exclusivas que só estão no site. Por exemplo, a gente está agora nesse tempo todo com um surto de sarampo na região. Vocês estão acompanhando ou não? É, virando planejo. Às vezes, na TV, a gente não consegue aprofundar tanto esse assunto, porque é um assunto complexo, tem muita coisa, a gente dá um apanhado no geral do que está acontecendo. E o G1, em alguns casos, eles conseguem, na maioria das vezes, eles conseguem colocar conteúdos exclusivos. Então, por exemplo, eles colocam uma aba, saiba mais, um outro link mostrando como que se previne, como que se pega, dando dicas, orientações para a pessoa, ou pegam um mapa geral da região onde está com surto, e assim por diante. Coisas que, no caso, que a TV, pelo nosso tempo, tem um tempo mais restrito, mais enxuto, a gente não consegue entrar tanto nesse assunto. Foram filmar esse caso lá no canavial. Daí o repórter chegou aqui, contou o que aconteceu, o editor escreveu o texto em conjunto com o repórter. E veio o material aqui na mão do editor de imagem. Como que recebe aqui o material? Eles recebem um texto, que é só texto sem imagem, claro. Tem que ouvir o que o repórter falou e ir pensando na imagem. Então, por exemplo, ela vai falar assim, olha, e agora à tarde teve um grande incêndio no canavial, às margens da rodovia X. Então ela vai abrir o programa que chama Edges, como o Teixeira falou. É um programa que a gente consegue editar áudio e vídeo. E o editor, ele tem que casar o texto do repórter com as imagens que ele vai ter, que ele tem disponível naquele cartãozinho de memória. As imagens naquele cartão de memória, ela chega pra cá, nesse formatinho aqui, ó. Nesses vários quadradinhos. Então ele tem que procurar a melhor imagem, tem que ver a imagem que casa com o texto. A chuva caiu na hora certa. Hoje sobraram as marcas do fogo que no último sábado parecia incontrolável.
O incêndio atingiu as cidades de Gavião Peixoto, Nova Europa, Ibitinga e Tabatinga. Vocês colocariam de imagem? Canavial queimado? Canavial queimado, o que mais? Mas aí vamos ver o que o editor colocou. O incêndio atingiu as cidades de Gavião Peixoto, Nova Europa, Ibitinga e Tabatinga. O repórter cinematográfico Paulo Chiari flagrou o momento em que a labareda invadiu a rodovia SP-331, o trecho que liga Araraquara à Nova Europa. Vários motoristas se arriscaram. Essa caminhonete passa bem perto do fogo. Depois o caminhão e a Kombi, que chega a desviar. Se essa imagem, em alguns casos, não tem, por exemplo. O repórter precisa citar uma igreja central lá de Trapiju, que o cinegrafista não fez. A gente tem um departamento chamado Acervo aqui na emissora, que tem essas imagens de apoio. A sonora, o que é a sonora? É quando alguém dá entrevista pra gente. Então, por exemplo, esse senhor participou de uma entrevista. Se no estado do Goiás, tava fogo na massa também, a rodovia tava tomada de fumaça. Enfim. A gente utilizou da fala dele 3 segundos. Mas ele não conversou só 3 segundos com o repórter, ele deve ter conversado uns 10 minutos. Então eles vão aproveitando alguns trechos que dá para utilizar durante a fala. Que estão aqui frente à câmera, na frente da câmera. Como que funciona essa técnica? Eles criaram como se fosse uma tela de um notebook aqui embaixo, tem um vidro, um espelho aqui, ó. Ele reflete nesse vidro que vai direto para a lente da câmera. Então, por isso que em casa dá a sensação de que o repórter não está lendo, a apresentadora não está lendo, parece que ela decorou, não parece? Por que disso? Ela utiliza esse recurso. E também, claro, que ela faz isso todo dia, ela já tem uma técnica, ela está familiarizada com o tema, do que ela vai ler, do jornal que ela vai fazer. Ah, para qual câmera ela deve olhar? Porque toda hora ela olha para uma câmera, depois ela vira para outra. Como que ela sabe que ela tem que olhar? Para qual câmera? Tem essa luzinha aqui vermelha, ela vai acender, ela vai piscar. Por exemplo, aquela câmera é uma câmera robô, tá vermelha, tá gravando. Então por isso que tá vermelha ali. Em algum momento, essa câmera aqui ela vai ficar vermelha também, senão ela tá gravando. Então a repórter fala, opa, eu vi que tá vermelha, pra onde eu devo olhar? Ah, eu não vi que ficou vermelho, eu perdi, a repórter não viu que tava vermelho, ela perdeu. Aqui no texto é sinalizado pra ela mesmo a câmera que ela deve olhar. Então ela vai ler uma notícia que fala sobre atualiza tatuado, tatuador. Ela vai ler na câmera 3, diagonal. Então a câmera 3 é aquela que vai ficar numa diagonal, vai chegar até a bancada, até onde a menina ali tá. Então assim o texto vai seguindo pra ela ler. Nesta época do ano, os focos de incêndio aumentam. No último sábado, quem passou pela rodovia 301 que liga Araraquara à Nova Europa, tomou um susto. Um incêndio de grandes proporções atingiu um canavial e chegou às margens da rodovia. Muitos motoristas se arriscaram e passaram perto do fogo. A fumaça chegou a prejudicar a visibilidade. Recado agora para os estudantes. Começa hoje o prazo para pedir a inserção da taxa de inscrição dos vestibulares da Unesp. E no benefício vai ser concebido depois de uma análise socioeconômica. Oi, pessoal de Trabiju! Olha, continuem assistindo o EPTV1, que a gente quer dar só notícias boas aí da cidade, hein? Um beijo! Aí dessas 15 fábricas do mundo, 3 estão presentes aqui no Brasil.
Nós temos essa fábrica de São Carlos, que é a maior fábrica da Faber Castell do mundo. É, aqui a gente produz todos os dias o lápis, né? Então nós somos responsáveis pela produção de lápis para a fábrica do mundo inteiro. Tá? E por dia a gente produz 6 milhões de lápis, tá? Então é muito lápis mesmo que a gente produz aqui por dia. E por ano a gente consegue produzir aí praticamente 2 milhões e meio de lápis, tá? Será que as plantas não estão se movimentando com o vento também? Pode ser uma, né? É, falta de observação, né? E essa aqui? Qual?
pessoal. Esse aqui é junto com esse? Aí eu não falei. Se vocês quiserem voltar, é pertinho, dá pra voltar.